Fala, galera, beleza? Curte e compartilha seus grupos do Fluminense, valeu? Tamo junto, vence o Fluminense. Abraço. O Lion perguntou aqui como é que é a SAF no futebol argentino, se vocês têm alguma informação. Como é que funciona lá? Então, ainda não existe. Tá ainda não sendo, existe. Tá indo para aprovação, mas estão falando que não vai ser total, 100%. Estão querendo que entre no mercado, mas acredito que no máximo 50%. Como a ideia inicial aqui ainda, do Mário Bittencourt, né? É. E o Fluminense tem a controle. Limitada, né? Mas é difícil, hein? Você acha que você vai botar um dinheiro e você não vai querer o comando? Acho muito difícil isso acontecer. Não sei na Argentina, mas aqui no Brasil já começou desse jeito. Né? Depende, por exemplo. Botafogo talvez... foi 90%. Acho que Botafogo só não tá pode. Falido, né, cara? Botafogo só não pode mudar a camisa e o nome, né? A cor da camisa e o Botafogo nome. Botafogo vendeu o futebol dele por 400 milhões. Vendeu por um Hendrick. Todo o Hendrick do mercado. Ou menos. Entendeu? Então, cara, esse lance de SAF, eu acho que é até um programa até pra gente poder falar sobre, porque, cara, a gente consegue tirar vários assuntos. Por exemplo, eu acho que no futuro, quanto mais SAF entrar aqui no Brasil, cara, vai ter que existir um fair play financeiro. Porque você não pode pegar, por exemplo, uma SAF, botar o Texto que decide investir pesado. Grupo Manchester City com Bahia, por exemplo. Se realmente o que o Texto está falando é verdade, cara, vai investir pesado. Se você não tiver um fair play financeiro, cara, a diferença talvez de um time que vem da Série B para um time da Série A, cara, fica absurdo. O ideal do jogo, o ideal de um campeonato é o quê? Torná-lo competitivo. É que nem na Europa. Na Europa existe fair play financeiro. Cara, os clubes são cheios da grana. Então, tipo assim, os caras que se quiser, contrata quem quiser. Daqui a pouco tu vai ter disparidade enorme. E vai tirar a nossa melhor característica aqui do Brasileirão, que é um campeonato equilibrado. Ele já está ficando assim, né? Eu tenho medo muito da espanholização do futebol brasileiro, né? Sim, tenho medo disso. Eu acho que quando a gente falar de SAF, de fair play financeiro, a gente tem que começar primeiro... É nas cotas de TV, por exemplo, que é discrepante na minha parada. E ali não tem SAF, cara. Tem que ser todo mundo igual, não existe. De repente um ou outro, de repente por ter mais torcida, ganhar um pouco mais, mas a disparidade é muito grande. É muito grande a diferença. Você tem que ganhar isso no patrocínio, fora, não na cota de TV. Exato, a diferença é muito gritante, cara. E isso daí é um absurdo que acontece. Porque eu não posso... A gente é sócio há 3 anos, né? Nós somos empresários também de lutador do UFC e tal. E a gente fazia essas coisas todas de patrocínio e tal, e conversava muito com eles, embaixadores, e o que a gente conversava era, que a gente ouvia eles falando, né, eu, por mais que eu seja um cara que eu tenha um nome forte dentro do UFC, mas eu na minha academia, eu luto talvez com o Zezinho, que luta um evento pequenininho, mas eu preciso do Zezinho do evento pequenininho, eu não posso lutar sozinho, o cara ele precisa de um sparring, ele precisa de alguém para estar treinando dia a dia, e ele precisa de um outro adversário no octógono para lutar, e é a mesma coisa em campo. Os times que se acham aí os bam-bam-bam, eles dependem de todo mundo, cara. Eles não podem jogar um campeonato sozinho. Então faz o time A contra o B, o C deles, né? É assim que eu penso. Então tem que ser igual pra todo mundo. Porque a gente depende dos outros times, né? Temos que pensar igual. É um pensamento muito do Mário. E eu acho isso muito bom. Sim. Acho que o equilíbrio, né? Traz um produto sustentável. E você, por exemplo, cara, vamos supor, na Espanha. Cara, tu só vê só Atlético de Madrid, Real Madrid, Barcelona disputando. Qual a graça? Na verdade, você ter. Agora só tem o Real Madrid. O Barcelona tá campeonato mal. Campeonato francês, por exemplo. Qual a graça do campeonato francês? Zero, nenhuma. Entendeu? Eu já nem acho tanto assim. Tipo assim, tudo bem que falo que o futebol do inglês é o mais disputado. Cara, eu nem acho. Para mim, o campeonato mais disputado do mundo é o brasileiro. É o brasileiro. Talvez o inglês possa ser, cara, com mais craques e tal. Cara, mas o futebol mais emocionante é o brasileiro. Tu vê time da porra, na zona, ganhando o time, porra, de primeiro lugar. É que, né? No campeonato inglês, você tem os três, ou dois ou três, que disputam sempre o campeonato, e os outros que disputam do quarto ao vigésimo. Fica equilibrado, mas sempre são os mesmos que ganham o título. Sim. Acho que a diferença na Europa está na Champions, porque você vê só time top disputando. Aí, a graça da Europa é a Champions, mas não é os campeonatos nacionais. Assim mesmo, na Champions, praticamente, só ganham os mesmos, né? É Barcelona um período, Real Madrid agora, o Chelsea ganhou um período, o Bayern ganhou um período, você acabou. Você tem mais o que aí? Você tem o City, né? Antigamente acho que era muito mais competitivo. Era muito, mas você tinha o Milan. O Inter, inclusive levou o Savinho hoje, né? O moleque é enjoado, hein? O moleque é liso. Agora, o moleque bom também tá vindo aí. É o Estevão, né, cara? Machucou, né? Viu? Torceu o joelho e tornozelo. Eu vi uma parte do jogo, eu não vi tudo. Torceu o joelho e tornozelo. Tempo indeterminado.
a recuperação. Cara, aquele moleque é bom. Aquele moleque é muito bom. Pra mim é muito melhor que o Hendrick. Sim, eu só acho que é. Concordo. Mais rápido, mais dinâmico. Rapaz, eu quando eu fico falando desses jogadores de hoje, craques, não sei o quê. É, hoje qualquer um vira craque, né? Eu não consigo ver futebol em nenhum deles, cara. Nem Vinícius Júnior, nem Hendrick. Eu acho jogadores limitadíssimos. Se olhar os nossos craques que já tivemos. Cara, né? Os jogadores que eu vi jogar. Você não precisa ir muito longe, não, cara. Dá uma olhada na seleção de 2002, gente. Sim. Pelo amor de Deus, cara. É. Você tinha cinco melhores do mundo no time, gente. Um negócio bizarro. Aí vem falar de Hendrick. Pô, peraí, cara. Ó, o Anderson Vieira. O futebol brasileiro tá muito pobre. O Anderson Vieira falando aqui, esse ponto é muito importante. Os clubes têm que olhar para o futebol brasileiro, igual a Premier League fez. Para isso acontecer, os clubes têm que se unir. Exatamente. Mas hoje, a metodologia de Don John Textor, Landim, não digo nem tanto, mas tipo assim, outros presidentes, cara, é o quê? Só olhar para o próprio umbigo. Exatamente. É por isso que o futebol brasileiro não é tão valorizado. É. O futebol brasileiro, para mim, tem o melhor produto do mundo, cara. Que é a competitividade, torcida. Porque, tipo assim, se a gente for pegar anos atrás, vamos botar aí depois da Copa do Mundo, que você vê estádios sempre cheios, né? Você não vê estádios antigamente cheios. Cara, você tem torcida, apaixonada, você tem sócios... Os estádios encolheram. Os estádios encolheram. Mas, se você botar 60 mil pessoas no Maracanã da minha época, era Maracanã vazio. Entendeu? Sim. Então não é isso. Sempre tinha público. Os estádios encolheram. Simplesmente eu digo isso. Público, cara, que você, por exemplo, você consegue ter gente um agravante, ali. Elitizou o futebol. Foi péssimo, na minha opinião. Mas eu acho que esse foi o pior. Entendeu? Isso aí, para mim, o futebol sendo elitizado... Para mim, hoje, foi um ponto principal para os estádios ficarem vazios. Porque, cara, antigamente você no Maracanã pagava R$10 o ingresso. Uhum. Tu chegava na mão de cambista ali, pô, o ingresso estava 20, 30 reais. O que acontece no futebol argentino. O futebol argentino mantém as raízes, as tradições daqueles estádios. Cara, que eu adoro aquele tipo de estádio raiz, cara. Eu cresci em estádio raiz. Fazer que bancadinha, né? Em estádio de cimento, cara. Mas isso está voltando, tá? Isso está voltando. Mas não foi uma norma FIFA isso? Não. Isso foi a norma FIFA para os eventos. É, para os eventos. Agora, Fluminense e Flamengo, bem que podiam retirar as cadeiras da Sul e da Norte, eu sempre falo nisso, para você aumentar a capacidade do Maracanã. Que nem Corinthians, não? Que é ridículo você ter um Maracanã, um jogo com 60 mil pessoas, isso existe, cara. Mas para você aumentar a capacidade, você passa pela legislação do bombeiro, você passa pela aprovação da PM, e também, cara, vou ser bem sincero, antigamente você botava 150 mil pessoas, tudo bem, tinha confusão e tal, mas não a violência generalizada que está hoje. Você controlar 150 mil pessoas no Maracanã hoje é totalmente diferente de você controlar 150 pessoas... Não, mas você vai passar para 150. Você vai tirar, por exemplo, você tira do setor da metade para baixo, da Sul e da Norte, você como a Arena do Grêmio fez... O River fez. O River, o Corinthians... O River cabe 80. Ele já nasceu assim, né? Não tem. O River, a reforma... A Arena MRV já nasceu, o Corinthians também, a Neoquímica Arena, já tem setores sem cadeira. Então, o setor onde fica Arena do Grêmio a fazer avalanche sem cadeira. Então você faria isso no Maracanã, você aumentaria a capacidade, o povão poderia voltar ao estádio, que ele está fora. Tem que saber se a licitação deixa, né? O sintoma mais claro disso é você ver a torcida do Flamengo hoje. A torcida do Flamengo que vai no Maracanã hoje não é a torcida do Flamengo que eu vi. Não existe. Por isso que eles não cantam. Eu nasci e cresci... em pé pulando e cantando sem parar. Hoje, a real é a seguinte. Tudo bem que a gente sabe que a gente está vivendo uma fase onde a torcida não quer ir pro estádio, né? Vejo que o Vilela faz live reclamando. O André, vocês, de repente, também já fizeram falando, né? Muitas vezes não está indo pro estádio. Mas jogos que a galera está... Ano passado, todo mundo estava indo pro estádio todos os jogos, né? Se você não fosse sócio-torcedor, você não conseguia ir com o jogo, cara. E você tem que ser sócio-torcedor. Porque se você tiver que esperar para comprar a hora que todo sócio-torcedor compra, você não tem ingresso para comprar. E aí vira o elite, né, que você por tá falando. Isso que o Mara, por isso que eu reclamo tanto de tamanho. Você vê, na Libertadores você tinha aí, não chegou a 70 mil públicos, 69 mil, né? Fluminense e Boca, né? Então, quanta gente, você imagina no Maracanã, que dava 150 mil pessoas. 70 mil pessoas ficaram de fora. Aquela semifinal que eu fui, em 2008, foi 85 mil pessoas. Não, e era o Maracanã com aquela outra reforma, assim, a geral. Aquela reforma, pra mim, tava boa. Tava excelente. Pegava 90 mil aquele Maracanã, tava bacana, tava ok, mas não, mas tem que fazer... Praticamente o Maracanã, as arquibancadas, ela era um pouco mais na horizontal, ela vinha até certa parte, e você tinha composição... Ele pegou o Maracanã, com geral, eles pegaram o Maracanã com geral. Fala galera, saudações tricolores, gostaram do vídeo, espetacular, né? Só feito por tricolores, de tricolor pra tricolor, então aproveita, se inscreva aqui no canal, deixa o seu like aí, compartilhem, vem pra cá, resenha, tricolor.
Fluminense, sempre, primeiro lugar. Uma produção.